Vitória Carla Tavares, do Sporting Clube Portugal. Prova. Espetacular, opa, gostei imenso. Parti um bocado mal, mas lá consegui recuperar, mas adorei novamente ganhar novamente, foi um espetáculo. Estou um bocado cansada, desculpa. Olha, primeiro é trabalhar para lá. Ainda tenho alguns meetings para fazer. Um vai realizar-se em França e outro vai realizar-se em Luxemburgo. Vai ser a minha preparação para Zurique. É a minha primeira estreia pela primeira vez no Campeonato da Europa como individual. Já participei numa fabulosa estafeta de 4x400 e agora desta vez vai ser nos 100 e 200 pela primeira vez.